É um caso curioso que, de facto, por um lado, não credibiliza os, os testes de stress, naturalmente, porque nos últimos três meses o, o banco passou nos, nos testes de stress com distinção. Eh, Previa-se um ratio, o Tier 1 para o Dexia, de cerca de 10% no cenário mais adverso e, e portanto, eh, não credibiliza os testes de stress, por um lado. Por outro lado, vem confirmar aquilo de que temos vindo a falar aqui várias vezes, que é o problema da banca não é, é sobretudo um problema de liquidez e não tanto um problema de capital, ou de capitalização, ou de rácios de capital. E, e o que aconteceu aqui foi precisamente uma exposição muito grande do lado dos ativos de longo prazo, que era financiada com, eu penso que a exposição... Nos últimos três anos chegou a cerca de 250 mil milhões de euros de financiamento de curto prazo no Dexia. Que se foi ao, ao, com a degradação de, da qualidade de, de crédito desses ativos, muito pela exposição à dívida grega, foi tendo cada vez mais dificuldade em obter esse financiamento de curto prazo, até que chegou a uma situação onde não conseguiu de facto. A libertar a liquidez suficiente para manter o serviço da, dos, dos ativos que tinha. Portugal também vai aderir a, este, a esta espécie de hemodiálise dos bancos, um bad bank também no país. É, Fala-se de, um, de um potencial, uma potencial solução para o sistema bancário português, que passaria também por uma solução semelhante. É, seria num formato enfim, parecido com a criação ou a utilização de uma licença de um, de um banco é, que não esteja em atividade e esse banco iria adquirir aos, ao sistema bancário, os, ou aos principais credores, pelo menos do, do, do Estado e das empresas estatais, todos esses créditos que os bancos têm sobre o Estado e empresas estatais e eh, dívida pública e financiaria essa aquisição destes destes ativos através de uma emissão de obrigações que poderia ser eh, ou garantida pelos 35 mil milhões que o Estado dispõe para garantir emissões de dívida pelo sistema bancário e que com essa garantia teria o, a qualidade de crédito suficiente para depois ser refinanciado no, no BCE. E, portanto, seria uma solução interessante porque... Para criar alguma liquidez também nessa altura. Iria precisamente uh, ao centro da questão, que é a questão da liquidez, iria criar liquidez, dependendo dos termos em que essa solução fosse implementada, poderia também libertar algum capital e, e, e podia ainda ter um, um efeito positivo sobre o déficit, porque eh, seria incluído nessa solução também eh, os empréstimos que o Tesouro tem a eh, algumas empresas públicas que iriam entrar para esse banco e, portanto, iriam sair do Tesouro para o sistema bancário e financiadas neste formato. E, portanto, teria aqui um triplo efeito eh, potencial eh, benéfico, sendo o principal. O de eh, resolver, ou pelo menos contribuir fortemente para, o problema de, ou para resolver o problema da liquidez do sistema bancário. Parece que esta poderá ser, perante o atual cenário do setor em Portugal, a melhor solução? Eu penso que era, das soluções que têm sido estudadas, apresentadas, eh, penso que era talvez uma das, das melhores soluções que, de facto, eh, iria permitir aos, aos bancos. Terem mais liquidez e, e lentamente retomar o, o processo de transmissão dessa liquidez para o, a economia real, eh, ao resolver os problemas ou as principais preocupações que os bancos têm com, com os ativos eh, chamados tóxicos ou que se estão a tornar tóxicos com a deterioração da qualidade de crédito dos, dos Estados da Zona Euro. Olhando para uma outra questão, diz respeito aos hedge funds desde 2008, que não caíam tanto como caíram neste terceiro trimestre do ano acaba por ser uma tendência ou um reflexo daquilo porque tem passado os mercados já que falamos há pouco de algumas alguns desses fatores penalizadores a crise na zona euro parece que esta é uma tendência e eu tenho feito esta pergunta aos comentadores deste mercado global precisamente uhum. porque para se tentar fazer um pouco aquilo que não foi feito pelos líderes europeus que foi olhar para o futuro pensar um pouco e tentar antecipar algumas questões e esta é uma delas. Será que vamos assistir a uma queda consecutiva, não apenas naturalmente das? Vou-te colocar num cenário mais macro. Uhum. Queda das bolsas, subida do risco da dívida de alguns países, nomeadamente dos periféricos, queda, consequentemente, das bolsas também dos, dos fundos de investimento, onde estão incluídos os hedge funds, etc. Sim. É este o cenário que espera os mercados, pelo menos este ano e no próximo? Sim, enfim, enquanto. Não houver uma solução definitiva que indique um, um rumo eh, previsível para as economias da zona euro e, e, e a nível mais ainda generalizado das principais economias mundiais, os, os principais investidores têm sérias dificuldades em, em, em realizar mais valias neste momento nestas condições de mercado, com a volatilidade que existe e com a tendência de queda que se tem vindo a verificar. Uh, com a elevada imprevisibilidade uh, no mercado e, um, e com as restrições, no caso dos hedge funds, que estão de facto uh, constituídos e, para realizar mais valias, tanto num, num mercado em subida como em queda, uh, mas com as, com as várias restrições que têm sido impostas em termos de, de short selling, uh, vão vendo essa tarefa também cada vez mais. Complicada e, portanto, neste momento, eh, penso que muitos investidores terão também optado por, eh, por, por ter grandes reservas de liquidez eh, para passar por esta, esta fase de, de maior volatilidade e, e aguardar por um, um rumo mais previsível para entrarem no mercado. E, portanto, as, as, as rentabilidades por todos estes motivos têm, têm de facto caído e acompanhado a tendência de queda, naturalmente, também do, dos mercados. Este fim de semana participei num uh, fórum de bolsa organizado pela Euronext Lisbon, que, cuja mensagem principal, e perante toda esta instabilidade, era uh, os mercados têm ainda, e nomeadamente a Bolsa Portuguesa, têm ainda potencial uh, para crescer, as, uh, os mercados continuam a ser uh, atrativos tanto para as empresas como para os investidores uh, particulares. Parece-te que uh, ou essa é também a tua uh, perspectiva, falando, por exemplo, da Praça Lisboeta. Enfim, o, o mercado do Euronext Lisboa é, tem sido muitíssimo penalizado e, e tem sem dúvida potencial para é, subida, é, sem dúvida, mas neste momento e, e perante o, o cenário económico em Portugal é, não devemos um, um, uma tendência de subida no, no curto prazo. E portanto. Parece que é uma boa montra. Eu cheguei, já cheguei a falar com ah, alguns ah, responsáveis por empresas cotadas que me dizem muitas vezes: ah, até nem nos compensa, até, às vezes, até somos mais prejudicados por estarmos cotados, porque lá estão estão muito mais suscetíveis a estas variações do mercado e, Sim. às vezes, sem nenhuma ligação é, é muito direta à empresa, às vezes é o próprio mercado que, que acaba por cair por condições exógenas. E dizem-me, a montra, a praça, nem serve tanto de montra assim para o estrangeiro e acaba por se assistir à saída de empresas nacionais que nem chegam a ser cotadas cá e vão, por exemplo, por, por exemplo para Frankfurt e para outras praças. Parece que não é uma montra suficientemente visível para o exterior. Para a sua não, eu penso que, enfim, o, o que se passou nestes últimos meses é que temos assistido a uma saída. Muitíssimo significativa e sustentada de capital estrangeiro de, da Bolsa Portuguesa. Isso sim, isso temos assistido a, a esse movimento, o que penaliza muito, naturalmente, as, as empresas cotadas, mas, mas não penso que seja um problema de falta de visibilidade ou de, uh, ou de exposição a, a investidores estrangeiros ou a esse capital. Uh, penso que é um problema que vem do centro de, da, de, da economia portuguesa e da, da falta de crescimento que se prevê para para esta economia e das dificuldades que, pelas pelas quais a economia está a passar a economia portuguesa e, e a zona euro um, que, se, que de facto penalizam bastante a, a cotação dos nos mercados nós estávamos a, falámos ainda agora sobre isso há, há muito capital que está a sair um, a aguardar por momentos mais previsíveis, onde, onde com maior capacidade de, de certeza se consigam realizar mais valias, e a aguardar que, eh, nesta volatilidade atual, que se encontre um rumo para, para a zona euro e que as economias vão lentamente eh, conseguindo resolver os seus problemas. Pedro, muito obrigado pela tua análise.